Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Olha a arquibancada do Maracanã em festa. Como sempre, um lindo espetáculo. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Então, é sempre um prazer ver o Paulo Maldini em campo. É, tô sentindo uma certa preferência aí, Mauro. Ah, mas não precisa nem ter torcido pela seleção dele, pelo clube dele, mas só por aquilo que ele representou, por tanto tempo que ele jogou. Vem a batida! Gol! Um gol com muito estilo, um golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. Começaram muito bem hoje. Thiago. Alex Grimaldo. Partiu pra frente, pela ponta direita. Pogba. Agora é com Rooney. Olha, do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Olha o lançamento. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. E a defesa levou a melhor na jogada. Maldini. Além de comandar o placar, o time vive um melhor momento na partida. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Chegou bem, recuperou a bola. Rooney. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Botou pra correr. Ih, que lugar de perder a bola. Teremos arremesso lateral. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. O juiz acaba apitando uma falta. Vai tentar o lançamento. Acabou errando. Meu Deus. Arnold. Goios. Belo drible. Enganou a marcação. Levantou bem no meio da área. Ele chega para fazer o corte.
jogada. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Ele vai bater no lateral. Cruzou para a área. Consegue conter o avanço do adversário. A metida de bola para frente. Pogba. O Flamengo está em vantagem no fim do primeiro tempo. Bola enfiada entre a marcação. Alex Grimaldo. Pogba. Goios. É, não deu para enganar ele não. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Tomou a bola na hora certa. Pogba. Chegou na marcação e recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. Essa bola é boa. E ele chega bem para acabar com o ataque. Goios. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Lançamento por entre a defesa. Chutou. Mandou mal. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Mas para apagar da fita. Abriu o jogo pela esquerda. Vem o passe. Lá vem a batida. A chance foi legal. Esse tipo de bola em queda é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. A metida de bola. A batida.
E é gol! Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Está em boa posição. Opa! Essa aí foi falta. O goleirão mandou lá pra frente. Tentou o passe. Meteu a bola pra frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Metida de bola ali para o companheiro. Aldini. Arnold. Ele mandou a bola para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Chegou junto, roubou a bola. Vem o passe. Impedimento. Mandou um balão lá pra frente. Acabou com a festa do ataque. Mandou lá pro ataque. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Passe pra frente. Recebeu a bola. Chegou bem, recuperou a bola. O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Alex Grimaldo. Alex Grimaldo vai mandar a bola direto para o ataque. Chutão para frente. Jogo aberto, tudo indefinido por enquanto, hein? É, Milton, parece que hoje a torcida só vai poder comemorar quando acabar o jogo. Aldini. Arnold. Mandou por cima. Meteu por cima. E agora? Chutou. Gol! Que golaço! Gol! Que golaço! Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol.
tem momento em que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem o Goiás. Essa partida aqui já virou uma novela, hein? Como vão ser os próximos capítulos? Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Pogba. Goiás se posiciona para... Ergue o braço e o árbitro termina a partida. Que fase do time, hein? Depois dessa derrota de virada, é melhor rever o vídeo da partida e corrigir os erros. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Do jeito que esses laterais estão sofrendo, eles não vão conseguir dormir direito hoje. Se é que eles conseguiram dormir direito ontem. É muita movimentação. Essa é a chave do futebol moderno e do antigo também. É difícil marcar assim. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.